Onde estás? Estás te escondendo do Senhor, que deseja enviar-te para realizar sua abençoada obra, do modo como Ele deseja? Oh, deixa-me dizer-te, o Senhor precisa de ti. Pode parecer pequeno o serviço que Ele tem para ti, mas é um serviço importante. Ele precisa de ti. Não lhe voltes as costas. Não te coloques fora do caminho que te leva a ser por Ele usado. Não te ponhas a estabelecer leis a respeito do que farás ou deixarás de fazer. Clama, porém, das profundezas do teu coração: eis-me aqui, envia-me. Amém.